comentar aqui. Aí, rapaziada. Vamos que vamos. Olha o mauzinho como que tá aqui, ó. Que vamos. É, rapaziada. Tô aqui na Ilha Bela, seguindo uma viagem. Olha os pescador. Pescador aí, ó. Logo nós tá chegando na pontinha de pesca lá, beleza? Deixa aquele like lá, inscreva-se em nosso canal, valeu, tamo junto. Aí, nosso amigo Patrick, coisa pescador linda. Aí. Eita! Primeiro, viu? Vamos que vamos. Yeah.
Não peça, vocês têm? É? Carteirinha?